Amigos e amigas, todas as fotos mostradas a seguir são crédito às artesãs e artesões. Espero que sirva como sugestões de modelos e inspirações. Quer ver seu modelinho mostrado aqui no canal Chinelos Nis no Top 10? Mande nesse WhatsApp aqui embaixo o seu modelinho. Quem sabe será o próximo modelinho seu mostrado aqui no canal no Top 10. Beijo!